que for, pode ser o chora-boy, socadão, pode ser o Stance com roda taluda, a gente só tem uma missão. Juntar os apaixonados por carros num só lugar, para todo mundo reunido aproveitar uma única paixão. Gente, eu peço de coração, aproveitem esse momento único, guardem para vocês que uma coisa é fato. Eu e o Daniel, a gente organiza isso com muito amor e dedicação. Tá bom? Desculpa, eu